evidência do amor de Deus, mas que o Brasil viva sempre e caminhe sempre, que a marca desta nação seja uma nação dependente. Porque eu venci o mundo, então levante a sua cabeça, porque Deus nos promete e a sua palavra nos garante que essas tribulações vão passar, esses dias vão passar, essas lutas vão passar, os problemas, as dificuldades, as adversidades, tudo isso vai passar em nome de Jesus. Amigo, querido, levante como quem levanta um troféu. Ah, querido, o inimigo se zanga quando vê um homem e uma mulher de Deus com o cálice levantado na mão. Porque quando a gente levanta o cálice, a gente está dizendo: Senhor, a minha aliança está de pé e eu sei que a tua também está.